Os concursos de 2003, 2006 e 2012, ainda em aberto da Secretaria Estadual de Administração Penitenciária, foram tema da quarta reunião ordinária da Comissão de Servidores Públicos, realizada na tarde desta terça-feira. Atualmente, a CEAP trabalha com um déficit operacional de mais de 2 mil policiais penais e, de acordo com o representante da secretaria, há necessidade de reforçar o quadro de servidores. Além dos deputados Luiz Paulo e Rodrigo Amorim, participaram da reunião o subsecretário da Casa Civil, Adilson Maciel, o procurador-geral do Estado, Fernando Martins, e a secretária estadual de Administração Penitenciária, Maria Rosa Loduca Nebel. A deputada Marta Rocha, presidente da comissão, explicou sobre os problemas que existem em relação aos concursos da CEAP. Há uma questão que já deveria ter sido resolvida pela CEAP, que não foi resolvida, que é a questão dos 12 candidatos de 2003, que já poderiam ter sido investidos na função, e de 114 candidatos dos concursos de 2006 e de 2012. Por que isso? Porque o TAC, que é o Termo de Ajuste de Conduta, firmado entre o governo do Estado, através da PGE, da CEAP e também com a Defensoria Pública, que representava uma comissão de candidatos, firmou a possibilidade de aproveitar 300 vagas. E até o momento só foram aproveitadas 186 vagas. A parlamentar cobrou informações da CEAP sobre a realização do teste de aptidão física para os concursos em aberto, que contam com aproximadamente 3 mil candidatos, e citou a lei que derruba a cláusula de barreira, impedindo a realização de novos concursos sem a conclusão dos anteriores. Pedimos uma manifestação por escrito à secretária Maria Rosa, em razão da possibilidade da realização de um TAF, porque os três concursos, ao final, têm cerca de 3 mil candidatos. E ela, então, vai se manifestar sobre a possibilidade de realizar ou não, sobretudo porque a nossa insistência, porque temos conhecimento de um documento da CEAP pedindo uma análise jurídica à Casa Civil sobre a realização de outro concurso. E lembrando, a lei de minha autoria, que derrubou a cláusula de barreira, que, na verdade, é uma manifestação do Supremo Tribunal Federal, nós entendemos que não há o que se falar na realização de outro concurso enquanto não concluir esse.